Eu lembro com saudade da Paulista antiga. Hoje resta apenas a cidade paulista, terra das chaminés. Tem as chaminés, mas não funciona. E eu sinto saudade, sabe? Eu sinto saudade, eu sonho, mais das noites sonho trabalhando. Sonho era. Até hoje, eu tenho saudade da fábrica. Certo? Tenho saudade da fábrica. Se tivesse possibilidade, eu ainda ia trabalhar. Na época que eu comecei a trabalhar, ainda tinha aqui no Recife, parece 19 fábricas de tecido, só no Grande Recife. E hoje nós temos 4 ou 5 fábricas. Então a indústria têxtil aqui no Grande Recife, no Nordeste, realmente está falida. Mas foi uma das indústrias que favoreceu a economia desse país. Grande, grande, grande mesmo desse país. Era muita gente, era onde uma fábrica desse tamanho que hoje está trabalhando aí com 400 pessoas, no passado era 2.500, com menos habitantes da nossa cidade. E hoje aumentou, bem dizer, 60% os habitantes e as famílias. Né? Aonde é que está espalhado esse povo? Poucas pessoas conhecem a história de Paulista e valorizam, né? O que valoriza? Talvez os filhos ou netos de alguns daqueles trabalhadores que foram antigos aqui, que conhecem a história através dos pais, dos avós, talvez tenha alguns que se interessem por essa história de Paulista. Mas na maioria das vezes você conversa aí com uma pessoa de qualquer uma vila dessa, não conhece a história de Paulista, nem sabe. Porque o ruim é você construir uma história e não exercitar ela todo dia, porque se você não exercitar ela, praticamente ela se apaga, né? E ela apagando, a história não fica viva. E a história, eu acho que tem que ser contada, tem que estar sempre valorizada, né? Fazendo parte do nosso dia a dia. É, gente. Paulista tem história, viu? Tem gente, tem mais antigo ainda do que eu, que sabe muito mais, sabe? Eu acho que se fosse contar com era uma vida. Nasci na praia do Pau Amarelo, no Forte. E eu vim para aqui com 6 anos. Meu pai era pescador. Minha mãe ajudava na renda da família, fazendo renda, fazendo crochê para vender, né? E ajudar
a sobrevivência. Aí quando a Companhia de Tecido Paulista estava chamando as famílias para vir trabalhar aqui, né? Aí meu pai trouxe a gente, eu era pequena, estava com 6 anos, e as minhas irmãs estavam, a mais velha, acho que tinha uns 17 para 18 anos, e os outros tudo era menor, era a escadinha, né, de 18 abaixo. Francisco Luiz da Silva era meu avô, dono de umas terras em Aldeia, Paudalho, um sítio muito grande, com 18 filhos, e um dia chegou o vigia, que se chamava Capanga, os Capanga dos Lundres, né, dono da fábrica, com um carro muito bom, e foi conversar com meu avô dizendo que tinha trabalho para todos os filhos dele, com salários bons, com água, com casa. E eles traziam para a cidade e empregavam todo mundo. E como meu pai ainda estava com 12 anos na época, 12 anos, mas tinha irmão mais velho, aí eles disseram, a gente emprega todo mundo, de 10 anos até. E então, e dizendo assim, aí meu avô disse, não, mas a gente tem muita coisa para plantar. Não, vocês vão colher, não vai ter problema. Até lá eu dou outra terra para vocês trabalhar e tal. Aí meu avô se embelezou e veio com a família toda, os 18 filhos, ele e a mulher 20. Chegou na cidade de Paulista em 1905, parece, 1906. Quando eu vim para aqui, a gente morava no engenho Cabunema, um engenho que fica ali mais próximo do Cabo, né? A gente morava lá em Cabunema. Aí eu vim para aqui, vim solteiro, vim aqui para a escada, ainda negociando, que aí a gente deixou essa vida de foi ser uma palavra que a gente usa de mangueiro, comprava mangai, banana, laranja, essas coisas, e nos animais enchia um caminhão e levava para vender em Afogado, vender em Tigipió, vender em Sucupira, vender em Jaboatão, né? Vender naquelas feiras do Recife, né? Vender por lá, e ali sobrevivia daquilo ali. Aí depois eu arrumei um casamento, uma noiva, e essa noite trabalhava aqui na Pirapama. A gente começou a conversar, disse que lá era bom. Já estava lá, né? Para quem está comendo o prato, só pode dizer que é bom, né? Aí me chamou, né? Aí eu quase que rasgava a boca, né? Foi bom porque eu fiquei vendo ela, viu? Ficou vendo ela? Ficou vendo ela. Ela passava assim para beber água, eu via, se ia para o sanitário, eu via. Estava trabalhando, levantava a cabeça, trabalhando no primeiro andar, né, numa janela, e estava tucaiando, rapaz. Faleceu em dezembro de 45. Ficamos órfãos de pai e toda a família, éramos 14, decidiu vir para Paulista porque aqui existia muito trabalho. E depois de um dia todo de caminhada para lá e para cá, quando foi feito o registro de todas as pessoas que iam trabalhar na fábrica, nós saímos com os móveis, os poucos móveis que nós tínhamos, numa carroça, até a rua Canoas, onde nós recebemos uma casa. E lá apareceram aqueles prestanistas, uns russos, que equiparam a casa da gente com todos os móveis que precisava. Aí, da maneira também que eu vim do engenho para aqui, para trabalhar aqui, mas dentro do meu conhecimento e palestra com companheiros antepassados, anterior, né? Muitos vieram do sertão, em Pau de Arara, a fábrica foi buscar trabalhador em caminhão naquele mundo. Veio tudo em Pau de Arara, daqueles meio de mundo, morar em casinha pequena, que não tinha essa vida por aqui ainda, depois foi construiu. Assim eles contavam, a gente se junta assim, eles contam essas histórias antepassadas, casinha de caixão por ali. E eles vieram e não pensava nem, ia depois que tirava registro, documento, aquela coisa, que vinha sem nada do sertão, daquele meio de mundo por aí. Então foi muito aproveitado esse povo. Não saiu diretamente fugido, mas já a gente saía escondido, né? Que saía assim de noite, que devia no barracão. Se ele soubesse que a pessoa ia embora, tomava alguma coisa que tinha, né? Aí a gente saía escondido porque ficava o calote ficava atrás. Mas todo mundo que
trabalha assim em engenho deve em barracão. Porque o que trabalha durante o dia fica no barracão. No ano de 1947. Foi a minha chegada aqui. Moleque com idade de 13 para 14 anos. Nas décadas de 50 para 51, eu tive a honra de conhecer o comendador Arthur Lundgren. E fui levado por um funcionário da Casa Grande a mostrar a minha pessoa a ele. E aí eu chegar na Casa Grande, saiu aquele homem alvo, todo de branco, e fez uma pergunta de onde eu tinha vindo. Eu respondi a ele que tinha vindo de Condado, Goianinhas. Ele disse até brincando que Goiânia era a terra que comia sapo com banana. E perguntou, perguntou, me vira a mão. Eu mostrei as minhas mãos, cheia de calo do cabo da enxada, braços retalhados da palha da cana. E meu sonho era trabalhar numa mecânica de automóveis. Porque paulista tinha muito carro, tinha uma mecânica muito forte. Aí ele olhou para mim e disse, esse menino dá um bom cozinheiro. E me colocou dentro da Casa Grande. Quem vinha do interior sempre trabalhava na enxada, né? Eu trabalhava na cana. E quase todos tinham tinha as mãos calejadas. E a gente não tinha, não. Quem trabalhava era meu pai e a gente era tudo garota. Não trabalhava ainda na cana, não. Mas ele pegava na mão da gente para ver se era calejada. E valorizava quem tinha as mãos calejadas, porque era trabalhador. Como paulista tinha uma fama da grande indústria para paulista, e tinha gente que tinha aquele sonho de sair daquelas grotas para vir para uma cidade de mais progresso. E a chegar aqui encontraram tudo. Abundância, água, rio. Foi melhor do que morrer de fome lá. É. Foi melhor vir para a lista para trabalhar o tempo todo do que passar fome. Não tinha outra opção na época, né? A não ser que fosse trabalhar nas fábricas que eram também de tecido, que eram famosas na época. A fábrica da Torre, Camaragibe, Macaxeira, a fábrica Anitta, Amalita. Por aí existia muita fábrica de tecido. A gente andava com caminhão, e quem chamando quem quiser trabalhar. Quem trabalhasse na roça, se quisesse trabalhar, passava aprendendo. Uma semana, mais ou menos, dando comida, dando tudo, aí depois ele ia trabalhar. E quando os capangas dele iam buscar o pessoal no interior, aí enganava o povo. Dizia que tinha chafariz de leite, tinha cuscuz. Paulista tem montanhas de cuscuz. Paulista tem torneiras que dão leite. Paulista tem montanhas de cuscuz. Paulista tem torneiras que dão leite. Era um homem de brinha regimentando operários pra fábrica. Começava em Paulista o reinado dos Lundgren. Seu Antônio, seu Jorge, seu João, todo mundo quer ser tecelão. Coronel Frederico mandou fazer casas pra esse povo acolher. Aos domingos bem cedo, missa, reflexões. Não esqueço o meu medo da
das cantigas das santas missões. A gente já não acreditava em chafariz de leite, essas coisas não, né? Porque o chafariz que a gente tinha de leite era o peito da cabra. E era morar tudo dentro, um em cima do outro, mais de 50 famílias, tudo dentro daquele casarão. E quando ia para as casas, ele botava de novo. Pegava 3, 4 famílias e juntava tudo, tinha que morar dentro de uma casa só. 3, 4 famílias, né? Quando cheguei era para botar só o material na máquina, a trama, né, para o tecelão trabalhar. Mas eu aprendi a trabalhar ligeiro, eu enchia aquele grupo de máquina que eu tomava conta e ia ajudar a aprender a ficar junto do tecelão, olhando. Aprendi a encher a lançadeira, aprendi a emendar o fio e daí segui. Com 6 meses que eu estava trabalhando dentro da fábrica, com 6 meses eu já era um tecelão. Ele mandava a gente botar o cara para trabalhar e passar um dia aqui junto dele, somente. Bom, de noite, ele chama no escritório e dizia como é, o rapaz serve ou não serve. Se a gente disser sim, aqui ele está seguro. Se disser não, não adianta pelejar, porque... E daí, o que é que ele fazia? Empregava todo mundo. Se a pessoa era o coronel Frederico, se aquela pessoa não tivesse conhecimento como saber ler e escrever, ele dizia, o senhor sabe pegar um carimbo para carimbar? Sei sim, senhor, então o senhor vai ser gerente de tal canto. Pega o carimbo e carimba e está resolvido. Então, o cara ia sumir e tomava conta e dava conta do recado. Aqui, o que tinha dentro de casa, digamos, eu tenho 5, 3 filhos. Rapaz, mãe saía tudo e ia para a fábrica trabalhar. Aquele salário pequeno, mas vivia tudo assim. E ela não era muito exigente com esse negócio de problema de saúde, de documento. Você tendo um registrozinho, pronto, estava empregado, estava trabalhando. O aleijado, que fosse das duas pernas e as mãos boas, ele tinha o seu salário. Que o coronel Frederico mandava fazer um carro de carrinho montado na rolimã. E ele ia para dentro da fábrica pegar aqueles apiôs de algodão. Mas tinha ocupação. Menino de 7, 8 anos, como eu acabei de dizer, era contínuo. Se o menino fosse desse tamanho e o livro fosse grande e pesado, carregava os dois. Com 11 anos quando eu comecei a trabalhar. E fui trabalhar lá, pensando que ia trabalhar junto com a minha irmã, que era trabalhar na ordideira, era muito bonito trabalhar na ordideira, com esses carrinhos correndo. Aí botaram para trabalhar na espoladeira, né? E eu fiquei longe das meninas que brincavam comigo. E a saudade das bonecas, né? Das meninas e também porque eu não estava trabalhando perto da minha irmã. Aí eu chorava tanto quando eu ficava chorando, né? Aí eu encontrava a minha chegada e dizia assim, cadê a chupeta? Você deixou a chupeta em casa, foi? Eu ficava com uma raiva medonha porque ele dizia isso, mandava procurar a chupeta, onde eu tinha botado a chupeta, né? Tinha mais de 30 crianças trabalhando na escolaria. E eu trabalhava na produção, a gente trabalhava 12 horas por dia. Pegava de meia-noite e largava de meio-dia, pegava de meio-dia e largava de meia-noite. Era o horário alternado, não dava para estudar, né? Uma semana trabalhava de manhã, na outra de tarde, aí atrapalhava. Tinha poucas escolas aqui. Na época, as empresas não gostavam que o pessoal estudasse. Para não aumentar o conhecimento, né? Não queria sempre gente aqui, gente analfabeta, né? A maioria do pessoal que vinha trabalhar aqui não tinha, vinha da roça, né? Das cidades, vinha de muito pobre que vinha aqui, não tinha muito conhecimento intelectual, né?
não existia escola. Aí o coronel tinha muito interesse que o pessoal aprendesse, porque ele tinha interesse em política, tinha os candidatos, apresentava sempre os candidatos dele. Aí o que ele fazia? Ele tirava aquelas pessoas que trabalhavam no escritório e que trabalhavam na seção de acabamento, que tinha mais leitura. Aí ele ia botava numa casa, um galpão, qualquer coisa, aí botava aquelas pessoas para ensinar. Aí tinha uma turma, tinha que ensinar de dia e tinha o que ensinava na parte da tarde e tinha noite. Aí quem queria estudar, aí eles mandavam, eles davam livro, caderno, caneta, para o pessoal estudar, né? Eu sou um filho analfabeto, não tive condição de estudar. Ia para a maré pescar, quando era chegar da pescaria, a gente era que ia fazer o almoço, certo? E depois seguia para a escola, não tinha capacidade nenhuma. Eu estudei ainda assim, né? Eu saía da fábrica, eu largava de meio-dia, chegava em casa, tomava banho, aí comia um carocinho de feijão, carne de charque, aí ia lá para a escola, que era bem pertinho da minha casa, lá em Canoa. Tinha dia que eu ainda conseguia estudar, e tinha dia que eu ficava dormindo. Aí a cabeça, ficava dormindo lá em cima do livro, não estava ouvindo nem nada, porque era que ele estava dando uma olhada para a quadra. Se dizia na época que tinha 20 mil empregados, né? Era muita gente, né? Quando a fábrica apitava de 5 horas da manhã, era aquela procissão enorme de gente que ia pelo meio da rua, né? Ele tinha um amor, ele adorava. Quando apitava as duas fábricas de 5 da tarde, ele ficava com as antenas ligadas assim, ó. Aquele apito sadoso. Aí vinha de lá para cá o povo. Vinha de lá para cá e se cruzava. As fábricas apitando. Os chaminés fumaçando, a zoada do tamanco, o povo usava tamanco e sombrinha. Quando dava uma hora, o trânsito interrompia as duas fábricas de um lado e outro. Tudo de tamanco, só se via pra, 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 pra. A sombrinha de todas as cores, coloria quem descia para cima. E as máquinas carregando. Dia de sábado vinha o trem da serra, da propriedade da companhia, carregada de legumes, galinha, bode, porco, cana caiana, jaca, manga, laranja, beiju, inhame, macaxeira, de tudo das propriedades, para vender de graça aqui na Feira de Paulista. Um salário muito baixo, eles conseguiam dar pedaço de terra, tudo para que nós plantar, ele abriu uma área lá. E tem muita gente que fez sítios grandes, né, pro lado de Timbó, no Jorge, e eles passaram a máquina, tinha um trem, né, que corria numa linha lá, eles traziam o que o povo plantava, batata, inhame, macaxeira, tudo, e traziam para a feira. Então, tinha época que tinha tanta batata, ficava vendido o dia todo, de tarde ficava mais de 50 quilos e o povo levava de graça, ele dava, deixava lá, não adiantava voltar para casa que todo mundo tinha, né? Então a feira tinha coisa muito barata, né? Porque era o povo que plantava e trazia para a feira, não tinha atravessador, que o Lune mesmo trazia nessa máquina, não sei quantos carros carregados de alimentação para vender na feira. Essas vantagens
foi que fez com que os trabalhadores aguentassem, senão tinha morrido tudo de fome, porque ele pagava. O que ele pagava não dava o suficiente. Aí depois ele fez o restaurante que era chamado Farinha Seca, porque não tinha comer, só tinha o galpão, a gente ia comer a farinha seca. Trazia, fazia o café lá e chegava lá, dava uma lata ou então um papel mesmo em cima do aquele cimento e botava a farinha com carne de charque assado, derramava o café dentro, fazia aquele pirão, né, galera? Tô gostando. E a bagunça, né? A gente saía brincando mesmo, viu? Era bom a vida quando a gente trabalhava, era bom, não era uma coisa, o povo não encarava o trabalho como uma monotonia, uma coisa assim, não, a gente brincava também. Naquele momento, os administradores, né, da Companhia de Tecido Paulista, eles usavam a mão de obra que eles compravam dos trabalhadores, atrelava aos divertimentos, né? As festas que eram tudo gerenciada por eles. Era uma maneira de ele também achar que deveria dar lazer aos trabalhadores, né? Quando ele fazia isso, estava fazendo isso para os próprios trabalhadores, como para as famílias, sair de casa e mostrar que tinha, como se fosse aquela cultura que a empresa estava preocupada em fazer os festejos, né? Nos períodos carnavalescos, juninos, festa de final de ano. Tinha sede de dança por todo canto, para se ocupar. E aquele baile, tocado com orquestra, todo mundo de terno, muito bem arrumado, na época do Sapato Luiz XV, lembra? É? E dali dançando. Jogo de futebol, o Jardim do Coronel aberto no domingo, às 2, às 4 da tarde, de um portão um lado e outro, muita criação de animais, bicho de toda qualidade, serviço de alto-falante, jardim para se sentar, para namorar, para conversar. E os coronéis ficavam no fundo da Casa Grande, em pé, fumando um charuto com a mão mesmo assim. O povo passava, cumprimentava. Bom dia, boa tarde, coronel. Todo de branco, sapato branco. Dali ele entrava, nós passava o cadeado, fechava e levava a chave para a Casa Grande. A tecelagem de seda e algodão de Pernambuco ofereceu aos foliões de 1941 o maior sucesso do carnaval pernambucano, o Passo do Caruá. Falar muito das festas de carnaval, né, dos blocos carnavalescos também, era coisa que era fabulosa, até porque eles tinham o apoio dos donos da companhia, né, eles tinham o apoio do coronel, ele apoiava muito as festas dos operários, como ele gostava muito de participar das festas de carnavais, né, disse que ele tinha uma morena aqui que era a predileta dele. Ele chegava numa festa de São João, numa festa de carnaval, qualquer época do ano, ficava procurando a morena, cadê a morena, cadê a morena, e a morena era a predileta dele, para dançar, né? Então, tinha muita festa aqui, como ele gostava das brigas de galo, das corridas de cavalo, de futebol. Tinha o Campeonato das Indústrias, onde participava a Companhia de Tecido Paulista, Tecanô, Macaxeira e outras empresas, né? Esse campeonato era importante, que tinha aquela empolgação, dos trabalhadores que iam representar a empresa, né? Iam colocar o padrão da empresa e se tornar, naquele período, aquela competição, ser um atleta, assim, defendendo a empresa dele, né? Uhum. Era muito importante. Inclusive, eu fiz parte da seleção da Companhia de Tecido Paulista e eu jogava de ponto direito. Se você for ouvir um atleta da época ou quem acompanhou, cada sessão praticamente tem o seu time. Tem o seu time e tem os torneios internos. Então era uma coisa interessante. Tem uma integração muito grande entre o operariado, né?
segundo um parente meu, que Deus que bom é ele em bom lugar, conviveu 70 anos na companhia, e quando seu Frederico morreu, o testamento ficou na mão dele, chamava-se João Melquides. Ele disse que o coronel Frederico tinha uma briga de galo, e o galo do coronel Frederico não perdia para ninguém, não. E veio um general com galo, pequeno, galo rançudo, e como eles botaram na arenda, e o galo começou dando peiada no galo do coronel Frederico, e o coronel Frederico apostando que o galo dele não perdia. E quando cuidou na vida, o galo do coronel Frederico botou a cabeça por dentro das asas do outro galo e ficou não querendo mais brigar. Aí o galo do general deu um canto. Seu Frederico, meu! E ele disse, oxe, escuta isso direitinho. Está dizendo que meu galo apanhou? Manda acabar e mata todos os galos, que eu não quero mais um galo de jeito nenhum. Isso é a história que é diz. Eu não cheguei a conhecer. Então a cidade tinha toda uma vida voltada para o interesse da companhia, que para aprender mais o pessoal, eu acredito que ele não investiu de graça, né? Ele investiu também no sentido de fazer com que as pessoas pensassem pouco, não tivesse tempo de pensar. Só pensava no trabalho, no lazer, e no lazer de uma forma geral, incluindo festas, futebol, briga de galo, corrida de cavalo. Aí estava sempre com a mente ocupada, né? Não é diferente de hoje, penso assim hoje também. Tinha esse lado, mas esse lado como se fosse assim, prendendo um pouco, né? O trabalhador não mostrando o que ele podia superar. E sim, tudo era superado através do Rundrig. Até o divertimento, além do posto de trabalho na indústria, ele também se preocupava em fazer isso, também atrelando isso daí, como se fosse até um governante, né? No momento, ele estava governando os trabalhadores e os familiares no geral. O coronel Tolundo foi prefeito de Olinda e teve grandes prêmios de esse comendador, foi dado pela hierarquia militar. A Escola Superior de Guerra foi que comendou ele como comendador Tolundo. É, porque a cidade tinha um dono só, os coronéis. Basta dizer a você que na cidade não existia uma igreja protestante, uma igreja evangélica. Os evangélicos eram lá em Abreu Lima, porque em Paulista só predominava a igreja católica. Porque não existia outras igrejas aqui a não ser a católica, né? E aqui os padres tinham o maior aparato dos coronéis, era Isabel. Tinha tudo, tinha feira, até os panos de lavar a mão, tinha salário dos coronéis, né? Era casa, né? Água, luz. A gente chegava na casa do padre e tinha até os pratos. Tinha o emblema, né? Marca olho, né? É, a gente comia, bebia, dormia, mas coisa da Companhia Tecido Paulista. Tudo propriedade. Tudo. Aqui não tinha outra coisa que não fosse Lundre. Primeira etapa que eu encontrei na Casa Grande foi a Escola Superior de Guerra, composta de 150 generais, almoço na Casa Grande, e eu tive a dignidade e a honra, junto com os cozinheiros, fazer. Não, na cozinha era só homem. Ele não aceitava a mulher. Agora, a mulher, fora, para lavar e engomar. Tinha uma tratadeira de galinha. Essa tratadeira de galinha tratava de galinha, tratava de peixe, tratava de camarão. E tinha uma senhora que era lavadeira e a outra engomadeira. E dentro da casa, dentro da cozinha, tinha um copeiro, os dois cozinheiros e eu para zelar e tomar frente de tudo. E os Lundres foram os caras que cresceram muito. Eles começaram a comprar essa fábrica pequenininha, com 10 máquinas de fazer saco. E em 1940 chegou a ter 25 mil trabalhadores, né? Essa indústria em Paulista trabalhava 25 mil trabalhadores na fábrica externa e interna, porque tem um povo que trabalhava plantando eucalipto, outros que criava galo, outros que criava cavalo de raça, cavalo puro sangue para corrida. Então eles, galo de raça, eles abriram um leque, muito sítio. Então eles cresceram em todas as áreas lá, né? Mas todo o povo que trabalhava, tinha gente que não ganhava nem o salário mínimo, né? Nunca. Ganhando, ele dava o que queria, e se não aceitasse, ele mandava dar uma pisa, tinha capanga para tudo, né? Então era uma desordem muito grande, a exploração era muito grande. Os nossos direitos não satisfaziam e não satisfaz, só numa feira básica, num menino numa creche,
A mulher sendo 15 minutos para amamentar, tá certo, isso é tudo coisa paliativa que precisa o trabalhador ter. Mas ele tem outros direitos. Ele tem direito a 13º mês, tem direito a férias, tem direito a um salário justo. Eu vim tirar a carteira de trabalho em 40. Foi quando veio uma ordem do Ministério do Trabalho para todo mundo ter carteira de trabalho. Levava assim, aquela comissão grande para tirar retrato, para assinar as carteiras, tudo já. Já vinha com a profissão, já vinha, a gente não escolhia. Tinha essa coisa, que a gente não escolhia profissão. Eles eram quem impunha, né? Eu era empregado doméstico da Casa Grande. Recebia o dinheiro na folha amarela. Era um sinal, ia pegar o dinheiro e botava no bolso. Não tinha carteira assinada, não tinha ninguém da Casa Grande. Era tudo clandestino, como chama o nome hoje, né? Até 40, ninguém falava em sindicato. Quem falasse em sindicato, saía. Depois liberaram, teve aqui um cara que queria organizar um sindicato, os operários, né? Era chamar foi Roberto Diabo. Esse Roberto Diabo... Parece que levou fim. Tinha muitas coisas aqui que o povo desaparecia misteriosamente. Eles mandavam chamar os operários para ver se queria sindicato. Os operários iam para não sair do trabalho, né? Não perder o emprego. Só dizia que não queria. Que ele dizia que quem quiser ficar. Quem quiser, fique deste lado. Quem quiser o sindicato, fique deste lado. Quem não quiser, fique do outro. Movia tudo para aquele outro lado que não queria o sindicato. E ele dizia que ganhava. Mas depois movia tudo para o sindicato. Ia se alistar mesmo, se fazer na folha do sindicato. Mas era quase uma imposição. A gente só sofreu imposição aqui em Paulista. Porque estava começando a construção do sindicato, né? Aí tinha o contramestre lá, que era da diretoria do sindicato. Tinha dois contramestres, tinha Valfrido e Adebal. Aí eles faziam parte da diretoria do sindicato. Aí eles, como era tudo feito escondido, né? Aí eu era bem pequenininho, aí ele me autorizou para eu pedir dinheiro para o sindicato para comprar, pra ajudar na construção do sindicato. Aí eu saí tamanho de nada, né? Detrás, me escondendo por detrás para pedir dinheiro ao pessoal para a construção do sindicato. Quando eu cheguei lá na fábrica, havia uma disputa tremenda de eleição. Aí eu, 14 anos, não sabia de nada, certo? Foi quando eu tive contato com a companheira Júlia Santiago. Ela chegou assim, olha, se você passar em um portão, mandarem botar qualquer coisa na urna, não bote não. Que aí é voto que eles querem para o candidato dele, que é o Tato Pinto Fernandes. Foi muito certo o meu conselho dela. Eu vinha passando, o vigia, que a gente chama de soldado, me chamou, olha, coloque isso aí na frente. Não, coloque o senhor. Fui embora. Certo? De lá, comecei minha caminhada dentro do sindicato. Tinha um senhor que era secretário do sindicato, né? Aí naquela época, de até vir no Linda, a gente ia arrancar a unha, não sei o quê.
Ele era secretário do sindicato, aí acompanhei o tecido paulista. Aí mandou um bocado de vigia, mandou o Rezende, o pai de Rezende que foi prefeito, e parece que mandou o carro na graxa, um bocado de vigia chegou lá. Aí descobriram a casa, ele tinha 9 filhos. Aí levou o caminhão, tirou as telhas todinha de cima da casa, botou dentro do caminhão e deixou a casa descoberta porque ele fazia parte do sindicato, né? Isso foi em 48, mais ou menos isso, né? Fui chamado várias vezes por um gerente chamado Melo, que ele dizia assim, não me chamava pelo nome, chamava pelo nome de guerra, que todo mundo, todos os companheiros na fábrica têm nome de guerra. Meu nome de guerra era Castanha. Castanha, eu vou te dar a mão. Deixa teus companheiros de lado e vem para o nosso lado, porque tu precisa melhorar a situação da tua família. Eu dizia a ele, olha, se você tiver me dar um pão, vamos dividir com meus companheiros. Mas meus companheiros não deixam. Aí tinha o gerente, tinha os contramestres, né, que suspendia. Se você fizesse uma coisa errada, até mesmo quando se quebrava uma peça na máquina, que a gente não tinha nem culpa com aquilo, a gente era suspensa. Aí o cara vinha, quebrou essa peça aqui, aí suspendia a gente um dia, 2 dias, 3 dias, porque tinha se quebrado uma peça da máquina, aí a gente era suspensa que a máquina quebrou. Nós temos vários fatos dentro da Pirapama assim. Na fiação também. Na fiação foi suspensa uma mulher porque estava chupando uma laranja. E as outras companheiras todinho pararam as máquinas, cruzaram os braços e disseram, a gente só roda as máquinas quando tirar a suspensão de fulana e ela voltar a trabalhar. A gente botava na justiça, mas ganhava mesmo tudo. Não sei mesmo, os advogados da companhia pediam todas para a gente, para os operários. Porque as causas não eram tudo justo. O operário só ia lá, não ia lá por causa de brincadeira. E ele ia por causa que foi injustiçado. E conforme a lei trabalhista, a gente tinha direito. Eles eram de ser que eu era comunista, porque eu lutei para a gente conquistar o valor, que todo pano tinha um valor, que a gente trabalhava por letra. Sem pancada, caiu uma letra no relógio, marcava. Quando aquela letra, ninguém sabia o valor dela. Mas a gente fizemos uma briga e a gente conseguiu, na justiça, todo o pano e toda a letra ter seu valor. Nesse tempo ainda não estava ainda, não tinha reformadas as máquinas, eram as antigas mesmo, pé duro mesmo. Aí depois me deram 2 lados. Aí eu fiquei com 2 lados, corria tanto. Quebrava aquelas máquinas, não tinha chupadeira, o algodão voava, cobria a cabeça da gente de algodão, os olhos ficavam cheios, ficava parecia um carneiro. Todo mundo coberto de algodão, se chegava dentro da fábrica, olhava assim, não via nem os olhos da gente, que era tudo coberto de pelo. Eu lembro das eleições de Miguel Reis, 63, né? O vigário que chamou a gente, o da Loki, e disse, olha, quem votar em Miguel Reis é comunista. Ninguém pode votar nele, o vigário dizendo isso. Aí eu digo, não, mas ele é um cabra bom, ele vem para ajudar os trabalhadores, ele está ajudando o povo do campo, ele tem uma ajuda na prefeitura, ele fez um bom trabalho e tal. Aí o pai disse, mas não é para votar nele porque ele é comunista. Então, os comunistas de Paulista eram clandestinos, né? Então, tinha uns caras muito bons que eu conheci. E a Raiz teve 75% dos votos na primeira eleição, né? Então, eu fui conversar com o pai e disse, olha, Paulista tem 75% de comunista para dar retorno comigo. Se eu disse que quem votasse era comunista.
muito grande, que foi de 21 dias, né, assim. A gente fez piquete, a gente levava comida para o povo, eu tava novo na fábrica. Fazia uns 15 dias já que tava de greve, e o povo tava passando fome, aí saiu a turma de gente pedindo na feira, pedindo ajuda para o pessoal que tava passando necessidade. Aí tinha o pai de Marconde Gonçalves, né, que é também pai desse senhor que tem essa casa de peça aí aqui em Paraty. Era lá na Rua da Lama, padaria, na esquina da Rua da Lama. Tem uma padaria dentro daquela vagem. Aí o pessoal foi pedir pão a ele, aí ele disse, faz greve quem pode, não vou dar nada a ninguém não. Aí o pessoal disse, vamos acabar com o pão de guri. Aí quando chegava nos bancos, tinha aqueles banquinhos de tábua, né, no portão da fábrica, e tinha os pãozeiros que vendiam com um balaio de pão na cabeça. Aí o pessoal fazia, é de guri, aí não compra não. Aí o pessoal terminava fechando a padaria de guri. Quebrou mesmo, porque o pessoal deixava de comprar o pão mesmo. A gente fizemos greve, aguentamos o repuxo. Teve hora que cacete comia no centro, a gente enfrentava, certo? Mas a gente não se dobrava. A maior mesmo que a gente, que o coronel foi embora daqui, quando o pessoal arrombou a levada, meia-noite, a gente estava lá dentro do sindicato, aí saiu os piquetes, aí veio um bocado arrombar a levada da água, né? Porque a fábrica só funcionava por causa da levada que saiu de botar a água para lá, né? Aí o pessoal ia lá em cima, porque aí quando a levada secava, aí não tinha luz para a casa do coronel, não tinha nada. Aí foi que o coronel foi embora, porque ele não estava mais mandando aqui. Foi nessa greve bem grande que arrombou a levada da água. Cortaram a água da Casa Grande. A Casa Grande tinha um elevador. Ele não tem mais condições de subir porque não tem energia. Eu trouxe dois panelões de água, porque pedi a água que era para mim. Que os operários não deixavam. Se fosse para a Casa Grande, não vinha. Liguei para minha família. Para ele tomar um banho. Foi daí que ele se... Esse paulista não tem entregue mais a mim. E foi para Recife. E nessa ida não voltou mais. Quando houve a Revolução de 64, foi gozado. A gente ali não podia estar dois, três assim que chegava a patrulha do Exército. O que estão fazendo aqui? Porto Alegre, João Goulart fugiu para o Uruguai, seguido de Leonel Brizola e outros elementos do governo deposto. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. Da ditadura, né? Aí o pessoal não tinha como se defender e não podia fazer reunião, né? Se fizesse reunião, Ravio ia preso. Aí era a igreja que criou o encontro de irmão. Aí o encontro de irmão a gente fazia as coisas que a gente fazia, porque tinha apoio da igreja, né? De alguns padres, principalmente de Dom Helder, que deu muito apoio aqui, né? E o encontro de irmão foi uma luz assim para o pessoal se defender das políticas e lutar pela redemocratização do...
A gente começou a participar mais da igreja, assim, do encontro de irmão, do MTC, e a gente foi descobrindo o valor da gente, como cristão, como trabalhador, né, que a gente não devia deixar de lado aquelas injustiças, lutar, né, pra... E a nossa união lá era muito bonita. Eu sempre costumo dizer isso, né? A Joque me ensinou a descobrir a classe operária. Eu sabia que existia essa multidão de gente aí sofrendo as consequências do sistema capitalista. É, saber que descobri também que existia um movimento operário. É, isso foi outra coisa, né? Quer dizer, aquela multidão de pessoas que descobriram que o problema operário é grande e que podia se engajar para defender o interesse dos trabalhadores. Muitas vezes, alguns padres e até os donos da empresa não gostavam muito da Joque, né? Porque a Joque levantava problema. E nenhum patrão gosta que ninguém levante seu problema, né? Em relação ao trabalhador. E a Joque fazia isso, né? A voz do povo na época era a igreja. E Dom Helder era um dos que defendia o povo, que foi muito perseguido, né? Com muitos operários que foram perseguidos, Lula Barro, chegou a ser preso, João Francisco. Ficamos 7 dias presos. E teve algumas torturas, mas a tortura que a gente aguentou, porque é Padre Romano, né, junto com o movimento, assim, foi a Dom Helder, né, e Dom Helder interviu em Roma interviu em Brasília. Então, no segundo dia de tortura, pararam as torturas. Né. Era muito choque elétrico e umas pancadas na cabeça, com, eles consideravam o dedo, né, uma pecinha de pau que ele tinha. Ele bate com o dedo na cabeça dele, né? Então, era com muita força. Mas foi rápido, foi 2 dias só. Parou as torturas, a gente ficou mais 5 dias preso, sem tortura, somente sendo humilhado. É... Quem vos fala é o vosso chefe supremo de direito e de fato, e que não abrirá a mão dessa honrosa prerrogativa. Nos termos do artigo 2º e seus parágrafos do ato institucional número 5, de 13 de dezembro de 1968, fica decretado o recesso do Congresso Nacional a partir desta data. Depois de 64 começou o Fundo de Garantia. Os Lundes começaram a chamar os trabalhadores que tinham mais de 20 anos, 30, de casa, para fazer um acordo. Eles não aceitaram, aí pegaram 100 operários com mais de 50 anos, 60 anos de idade, botaram numa sala grande em cima da engomadeira, que é uma seção quente, o salão muito quente, o dia, o horário todinho, passava de 7 às 5, sem fazer nada. Eles fizeram o museu porque queria acabar com a estabilidade do trabalhador. E quando o trabalhador, a gente se firmou, certo? Aí eu tive uma pequena atuação, mostrando os companheiros que era a estabilidade da gente que estava em jogo. A gente que era, tinha liderança sindical, se fizesse o acordo, a gente era demitido. E se tivemos bastante os companheiros não aceitaram. Quando a gente se firmava, ele botava para o museu. Ele escreveu esse livro do operário que tinha mais de 10 anos de fábrica, ele botava o operário novo porque ele fazia o que queria, né? Explorava com hora extra, tudo. E esse mais antigo que tem estabilidade, é, nunca se sujeitava a fazer hora extra de um domingo. Então eles. Mas ainda demorou, né? A gente conseguiu ficar lá até. Marcelo foi afastado, Margarida foi presa ainda lá. Teve muitas lutas lá na Macaxeira contra os estados. Né? Foi na hora que a gente festejou a festa do museu. A gente não podia levar bebida, mas levamos guaraná, levamos bolo, levamos fruta. Tudo ficou na hora lá. A gente, um dos nossos companheiros que estava no museu, deu um discurso e a gente aplaudia. Na hora que ia passando o doutor Alberto, a gente gritava, viva, viva doutor Alberto, batia palma para dentro a turma do museu. Chegou brabo no escritório dizendo, olha, aquele miserável
além de estar ganhando meu dinheiro sem fazer nada, ainda estão fazendo festa. O que é aquilo? Chegou Melo e disse, o gerente Ricardo disse, que festa é essa? Chegou e disse, não, é o aniversário do museu. Hoje está fazendo um ano que estamos aqui e a gente estamos festejando. A gente fez aniversário, né? E tiramos uma fotografia lá, fizemos um bolo lá dentro do museu. Aí levamos para a imprensa, aí chamou a atenção. Quando saiu da imprensa, eles acabaram com o museu logo em seguida, mas durou mais de um ano, né? Naquela crise grande de 82, na fábrica têxtil, onde foi feito todos os acordos absurdos, que os patrões diziam que não tinha dinheiro, e ela fez um acordo péssimo, ruim, mas foi forçada a fazer para não perder tudo, que todo mundo estava fazendo aqueles acordos. Eu não fiz acordo porque eu tinha uma estabilidade que era diretor sindical. Aí eu não fiz esse acordo, mas ela foi obrigada a fazer. E eu, a graça que a gente, por esse acordo que eu não pude fazer, a gente ficou morando nesta casa. Senão eu tinha saído da casa e tinha perdido a casa. A gente conseguiu, o sindicato, com a luta junto com o povo, conseguiu que o patrão, que a Caixa Econômica, comprasse as casas da vila, né, e vendesse a gente. Então o patrão vendeu a Caixa Econômica. A Caixa Econômica pagou aí logo e a gente ficou pagando as prestaçãozinhas à Caixa Econômica. E esse dinheiro ir para Pirapama não fechar, para continuar dando de comer às famílias que realmente moravam nesta casa. Eu sei que eles ofereceram a mim para eu fazer. Você recebe sua indenização, você compra uma granja, vai criar galinha. Eu digo, eu nunca criei galinha e nem me interessa, porque o interesse é o meu tempo de serviço. Aí quando eles viram que eu não fazia de jeito nenhum, nem eu, nem o Norino, por causa de gente, é porque a gente tudo vem para fora. Saiu uma turma bem grande, e tanto saiu da Tecelagem também, saiu da fábrica Aurora. Acho que umas 400 a 500 pessoas, né? Mas o sindicato, na vida dos trabalhadores, foi uma coisa muito importante. Desde a sua fundação, Sindicato de Fiação e Tecelagem de Escada e Ribeirão, e todos os sindicatos de fiação e tecelagem, pode ser da construção civil, de todas as categorias, todo sindicato teve um valor, um papel muito importante na vida dos trabalhadores, na organização dos trabalhadores. Através de nossa luta sindical, nós conseguimos, em 82, fundar a CUT, a Central Única dos Trabalhadores. Eu já disse para vocês de que sindicato não é esse prédio. Sindicato é cada um de vocês, não é a máquina de vocês. Sindicato é cada um de vocês na rua. Liberdade é ganhar tão bela, e mais bonita é seu praticar. A gente sabe que ela é da gente, quando os outros tomam a gente vai buscar. A gente sabe que ela é da gente, quando os outros tomam a gente vai buscar. A liberdade é coisa tão bela. Woo!
minha própria organização sindical, a perseguição que houve foi um fruto já de uma certa consciência que o operariado foi adquirindo no dia a dia, né? E aí houve a sua falência, a decadência do setor em Paulista, onde eles foram os primeiros a fechar as portas, mas o povo permaneceu vivo hoje aí, lutando pelo resgate da sua história. Isso é um sinal de que o capitalismo, os coronéis passaram, mas a população ficou, resistiu, né? Apesar da cidade não comportar os trabalhadores, hoje somos considerados uma cidade dormitório, mas Paulista está aí de pé, né? A cada dia se mobilizando, os movimentos sociais, as mulheres, os trabalhadores de um modo geral, servidores públicos, na sua luta por melhor condição de vida e condição de trabalho. Então é sinal de que a coisa ela vem, mas ela não fica para sempre, ela muda, né? E muda para melhor, é isso. E hoje temos a Associação dos Aposentados, um paulista que tem uma luta formidável, tem um grupo muito bom, estamos com uma turma de luta boa, todo mundo ligado ao partido, ligado à Associação de Moradores, fazendo um trabalho assim de formação para assumir o processo político da cidade, né? Até hoje com muita dificuldade, mas estamos na luta, né? Apesar da empresa hoje estar fechada, ainda tem um poderio econômico e político na cidade muito grande. Os prefeitos, para administrar a cidade, têm que ser ainda os aliados da companhia, independentemente de partido ou de cor, né? E tanto é que antes de se eleger, parece-me, pelo que a gente vê aí no cenário, todo mundo procura logo a companhia de Paulista para conversar, né? E até nas pessoas mais idosas ainda tem essa cultura do tempo dos coronéis, de falar baixo, da companhia. Tem medo ainda, na verdade, né? Eu me lembro que um dos patrões me disse uma vez, eu lhe dou tanto para você sair desse processo da justiça. E eu estava numa situação difícil, passando fome aqui com meus filhos, com 4 filhos. Eu disse a ele, eu não aceito não, porque vocês estão me roubando, o salário é meu. Aí ele botou para fora, mas não tem problema, né? E isso é difícil, você enfrentar o patrão, né? Então, a gente chama o trabalho de safado quando ele não enfrenta o patrão hoje. E ele, muitas vezes, tem razão de não enfrentar. Porque o desemprego hoje é 2 anos sem trabalhar. Quando eu era criança, aí o meu pai dizia pra gente, vai haver tempo de muito rasto e pouco pasto. Aí eu ficava pensando, não sabia o que era que ele queria dizer com aquilo, né? Aí hoje eu faço as minhas comparações, né? Com o desemprego e a quantidade de pessoas sem ter trabalho, né? Mas ainda está um pouco assim, ainda tem um pouco de esperança. Que mesmo com tecnologia, ainda não deixe a profissão de um tecelão acabar por conta de tanta tecnologia. Eu acho que o homem está preparado para enfrentar a tecnologia, mas eu vejo, por outro lado, que o setor têxtil, do jeito que vai, a gente vai trabalhar só com tecnologia e o homem não vai ser reconhecido como um tecelão, vai ser reconhecido por máquinas com tecnologia. Porque sem trabalhador o mundo não existe. O mundo existe porque tem a nossa mão para produzir. O que a gente tem que exigir é um bom salário, em qualquer profissão. A gente sente saudade da convivência com os companheiros. Um não podia ver o outro triste, todo mundo era colega, todo mundo brincava. Né? Hoje em dia, se eu pudesse e tivesse possibilidade, 12 nem 20 não. Mais umas 6 máquinas ainda tocava. Se pudesse, daí ia trabalhar. Só porque a vida do trabalhador é boa. É sofrida, mas é boa.